Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, gente, eu vou fazer uma salada de maionese. Aqui eu tenho 5 batatas, todas descascadas, e vou picar elas. Picar em cubos. Meu cubo não é bem perfeito, mas vocês têm prática aí em picar, fica bem bonitinho. Depois de picados, é só lavar e reservar para uso posterior. Aqui eu tenho 2 cenouras, vou fazer o mesmo processo: picar, lavar, né, e guardar para uso posterior. Pronto. Aqui eu tenho 3 chuchus, vou picar, mas enquanto isso, pessoal, já vou colocar a cenoura no fogo. Depois eu volto cortando o chuchu. Aqui, pessoal, já tenho a água quente, vou despejar a cenoura. Tampar. Vou descascar os chuchus e volto. Pronto, agora vou picar em cubos. Pessoal, olha como está a cenoura. Agora eu vou acrescentar a batatinha, né, para cozinhar. Vou tampar. Voltando, pessoal, olha a cenoura como que já está. A batata ainda não cozinhou, então vou tampar. Aqui eu tenho 4 ovos, vou cozinhar eles. Já está cozinhando. E vou acrescentar o chuchu agora, juntamente com as outras verduras. E tampar. Daqui a pouco está pronto. Pronto, pessoal, já cozinhou. Agora eu vou escorrer e volto mostrando para vocês. Já escorreu, olha pessoal. Agora eu vou deixar esfriar enquanto eu corto as maçãs. Olha pessoal, tá saindo fumaça. Aqui eu tenho as 3 maçãs. Vou descascar todas elas. Descascar assim. Descascar todas e volto. Agora eu vou picar em cubos. Pronto, só lavar. Pronto, está tudo aqui. Vou colocar em uma panela, pessoal. Pronto, já está na panela. Vou cortar os ovos. Pronto. Vou picar as cebolas.
Pronto. O cheiro verde. Coentrinho verde, né, gente? Pronto. Agora eu vou colocar a maionese. E misturar bem. Misturar bem. Pronto. Agora eu vou acrescentar os ovos. Misturar. Pronto. Agora, pessoal, eu vou despejar em uma travessa. Pode ser uma travessa de sua preferência. Acrescentar o cheiro verde a gosto. E a quantidade desejada. Em seguida, é só levar à geladeira e está pronto. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal e deixe seu like. E até o próximo vídeo.